Nós solicitamos que todos tomem seus lugares. Vereador Maneco, vai o senhor como presidente e os três membros da comissão, então, lá? Isso, que daí a gente não interrompe a sessão, vai tocando aí a sessão. Nós abrimos a sessão, solicitamos à secretária Marta Zanella para verificação de quórum. Verificação de quórum, senhor presidente. Vereadora Edmar Pozobon, em plenário. Vereadora Anitta Costa Beber, em plenário. Vereador César Guen, em plenário. Vereador Daniel Diniz. Vereadora doutora Deile. Vereador Isaías Romero, em plenário. Vereador pastor João Chaves, em plenário. Vereador João Caos. Vereador Jorge Trindade. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte, em plenário. Vereador Manuel Badic, em plenário. Vereador Marcelo Bizon, em plenário. Vereadora Marta Zanella, em plenário. Vereador Dr. Ovidio Maier, em plenário. Vereador Paulo Denardim, em plenário. Vereadora Sandra Rebelato, em plenário. Vereador Sérgio Sequinha, atestado médico. Dr. Tavores, em plenário. Vereador Coronel Vargas, em plenário. Vereador Werner Hempel. E vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereador Werner Hempel, em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Obrigada. Ei. Havendo quórum, nós vamos... Discussão e votação de ata. Senhoras e senhores, solicito silêncio no plenário para que possamos tocar a sessão. Ata número 023-2016, da sessão plenária ordinária, dia 12/5/2016. Ata enviada aos gabinetes via correio eletrônico, no dia 22/6/2016, às 15 horas. Em discussão, não havendo quem queira discutir, é em votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão, os que discordam manifestem. Aprovadas as atas. Para conhecimento do plenário. Requerimentos de vereadores, pedidos de providência e informações a diversos órgãos do Executivo Municipal dos seguintes vereadores e comissões. Comissão de Políticas Públicas, vereadora Edmar Pozobon, vereadora Anitta Costa Beber, vereadora Daniel Diniz, vereadora doutora Deile Silva, vereador Forte, vereador João Chaves, vereador Manuel Badic, vereador Marcelo Bizon e vereador Ovidio Maier. Propostas recebidas. Projeto de Lei 8399, de autoria do Poder Executivo, altera a Lei número 5994, de 14 de julho de 2015, que dispõe sobre as diretrizes para a elaboração da Lei Orçamentária de 2016. Emenda número 1, relativa ao Projeto de Lei 8381, de autoria da vereadora Deile Silva. Emenda aditiva do projeto de lei 8381, executivo LDO 2017. Emenda número 2, relativa ao projeto de lei 8381, de autoria da vereadora doutora Deile. Nós gostaríamos de mais uma vez solicitar o silêncio no plenário e nas galerias. Vereadora Marta. Então, emenda número 2, relativa ao projeto de lei 8381. Autoria, vereadora doutora Deile. Emenda aditiva do projeto de lei 8381, executivo LDO 2017. Emenda número 3, relativa ao projeto de lei 8381, da autoria da vereadora doutora Deile. Emenda aditiva do projeto da lei 83, executivo LDO 2017. Os informes das secretarias estão concluídos, senhor presidente. Estando concluída, nós vamos interromper a sessão para o uso da tribuna livre. Questão de ordem, senhor presidente. Conforme nós tínhamos acordado no início, a comissão especial para tratar da saúde... Reúne com o pessoal lá. Com o presidente dessa comissão. Junto com a comissão especial. Isto, lá e no plenarinho agora nesse momento. Então, isso. Eu convidaria os vereadores João Caos, Daniel Diniz e o vereador... João Chaves. Está definido. Tá, então nós vamos interromper a sessão pelo período de 15 minutos e a entidade
que vai usar a Tribuna Livre, Associação dos Produtores Rurais e Empresários da Boca do Monte. O assunto, projetos da associação. O orador, senhor Roger Andrei Real de Ávila, o presidente. Pode se dirigir até a tribuna. O senhor tem o tempo regimentado de até 15 minutos. Quando concluir o tempo, vai tocar a campainha. Bom, boa tarde. Em primeiro lugar, eu queria saudar a mesa, o presidente Luiz Carlos Forte e demais integrantes da mesa diretora. Agradecer a oportunidade de estar aqui representando a comunidade e poder contar um pouquinho da nossa história, o que está ocorrendo hoje no distrito da Boca do Monte. E para isso, se vocês me derem licença, eu tenho que contar um pouquinho antes, que a nossa história, apesar da associação ter começado em 10 de outubro de 2015, a nossa história é um pouco mais antiga. Na verdade, a nossa trajetória começou em 2009, com a primeira participação que teve de produtores da agricultura familiar na Expofeira de 2009. Deste ano. E aí foi a primeira vez que nós, produtores, tivemos um contato com um público diferenciado e um formato diferente, pelo menos para nós, de feira. O que nos obrigou a iniciar um processo de melhoramento de produção e um melhoramento de participação. Aí, logo em seguida, em 2010, a prefeitura iniciou um projeto de eventos gastronômicos distritais, né, que seriam 8, do qual eu posso citar onde iniciou, pela Boca do Monte, a Festa do Peixe, Pão e Vinho. Depois, logo em seguida, se teve a Festa do Marreco e das Hortaliças em Arroio Grande, a do Porongo e do Porco Assado em Arroio do Só, a do Cordeiro e da Mandioca em São Valentim, a do Arroz Rei em Palma, da Soja e Grão em Santa Flora, da Massa e da Galinha de Panela em Santo Antão, e do Matambre e da Cerveja no País. Estas feiras vieram também acrescentar uma qualificação a esses produtores da agricultura familiar e mais especificamente em cada distrito. E esses programas inicialmente vêm desenvolver os programas municipais, fomentar a economia e fomentar a economia dos distritos. Esse projeto até era mais amplo, ele vem desenvolver a gastronomia e planejar passeios campestres. Temos também, como nós temos em todos os distritos, espaços de memória histórica, inauguração de pousadas, hospedaria, visita à propriedade, café colonial, fazendo com que toda uma cadeia econômica girasse dentro dos distritos. Logo em seguida, depois de uma pausa com essas feiras do distrito, vem em 2015 o que eu chamaria já do ápice, que seria o Pátio Rural. E aí nós tivemos 6 edições, que iniciou precisamente dia 10, 11, 12 de abril do ano passado. E as 6 edições foi um sucesso tanto de produto como de público. Atingiu um público-alvo e nos mostrou que teria outro tipo
de feiras que nós pudéssemos fazer, onde poderia ser longe da cidade e o público iria prestigiar. Nós percebemos ali a grande necessidade que tem a população de Santa Maria de ter locais, embora sendo uma cidade do interior, não tem um local próprio para as famílias poderem ir com a família, sentar debaixo de uma árvore, coisas para nós lá fora tão simples e que acaba dando, sendo de grande importância para a população em geral. E dentro do pátio rural, o pátio rural produziu alguns frutos. Entre eles, para um grupo da cooperativa Terra Santa, além de estar localizada, conseguiu um espaço no shopping popular, onde tem bem na entrada, com todos os produtos coloniais, e a gente tem a felicidade de o público confundir, achar que aquilo é uma filial da Quarta Colônia. Para nós é uma alegria, porque nós temos que calgar muito ainda para chegar até lá. Mas já recebemos com satisfação essa denominação. Outro fruto foi que a gente retomou as feiras distritais, né? Teve dois distritos que se destacaram, o nosso lá da Boca do Monte, e o de Paiins, que também retomou a festa distrital. E um outro grande fruto, eu poderia citar muitos, mas os três principais, seria uma associação de vinhos. Porque até então, os restaurantes e bares, eles pegavam de que eles tinham mais simpatia, às vezes não era nem do Estado. E agora se reuniu os produtores de vinícola, se reuniu os restaurantes e acabaram formando uma associação e, pelo que eu sei, está em grande andamento. E o outro fruto foi a Prebem, do qual eu sou o presidente, estou aqui representando, que é a Associação de Produtores e Empresários da Boca do Monte. Esta associação, ela se formou lá dentro do pátio rural, quando nós lá como expositores nos reunimos e nos reconhecemos como, por incrível que pareça, nós não conhecíamos todos os produtores da Boca do Monte. E aí nós nos organizamos para que a gente retomasse lá pela quarta edição, se não me falha a memória, para fazer a festa do peixe. E do vinho, pão e peixe. E logo em seguida, dali dois meses, realizamos uma nova festa que foi da Boca Doce, o ano passado. E as duas festas foram um sucesso de público. E a gente viu ali uma motivação na comunidade, e a gente viu ali também um potencial da comunidade, como não se via há muito tempo. Nós temos ali na Boca do Monte qualidades que dificilmente outros distritos ou outras localidades têm. Nós temos um fácil acesso, ela fica mais ou menos a 12, 15 quilômetros da cidade, é asfaltada, nós temos empresários ali de todo tipo de serviço e qualidade, e empresários com grande capacidade de trabalho e de serviço. E nós temos um grande número de produtores. Tanto é que dos programas municipais, 70% dos produtores são na Boca do Monte. Então, vendo tudo isso, reunindo todo esse conjunto, nós percebemos que nós podíamos tirar mais dos produtores e tirar mais da comunidade. E nós temos e vimos que podemos ter uma resposta da comunidade. Aí o que nós vimos também? Que se nós não nos organizássemos, não teria como. Então a ideia foi formar uma associação, que foi formada em 10 de outubro do ano passado. E essa associação, apesar de estar promovendo festas, ela não foi inicialmente, nem é o objetivo dela, promover festas. Mas como essas festas, como as duas últimas, deu de 8 a 10 mil pessoas no distrito da Boca do Monte, a gente percebeu que seria a melhor forma de nós mostrarmos a Boca do Monte para essa comunidade, para a sociedade santamarense. Porque nós já estamos até em andamento, porque a ideia seria o seguinte, era promover, a gente quer fazer uma rota turística na Boca do Monte.
Né? Nós queremos fazer exatamente o que iniciou as festas distritais. Juntamente com a agência de turismo, ela nos encaminhar os hotéis, através da agência de turismo, nos encaminhar o público para visitar as propriedades, visitar as empresas. As empresas lá vão fazer uma demonstração de como é produzido o produto, como é finalizado o produto, que isso demanda uma curiosidade. Lá também o consumidor vai ter a oportunidade de consumir o produto na localidade, ele vai poder se abrigar numa sombra, ele vai poder ver um rio, ele vai ter caminhadas. Nós temos e me corrijo se estiver errado, se eu não me engano, é o único túnel da região central e o maior do estado na Boca do Monte. Né? Então, nós temos pontos turísticos, a cidade começou pela Boca do Monte. Então, nós temos muita história para contar do início de Santa Maria pelo distrito da Boca do Monte. É um dos maiores distritos que Santa Maria tem. E nós já iniciamos, e isso é um projeto já em andamento, nós já temos uma parceria com a Secretaria de Turismo, onde nós já encaminhamos o nome de 4 propriedades, uma propriedade, inclusive, já está realizando esse tipo de visita, e nós encaminhamos, porque o que o turismo vai fazer? Ele vai nos ajudar a montar um projeto e ver a viabilidade deste projeto, porque tem que ser um projeto tecnicamente viável. É, nós temos um trabalho também onde a gente envolve não só os empresários e não só os produtores, mas a gente também está envolvendo as escolas da Boca do Monte, porque todos sabem do êxodo rural e sabem que o interior está envelhecendo. E se o jovem não enxergar alguma coisa para o futuro, ele vai embora do município, ele vai embora do rural, ele vai embora do distrito. Quando nós, através desse trabalho, conseguimos mostrar para essa gurizada que se pode ganhar dinheiro lá fora, assim, e ser um profissional, e um empresário, ou um produtor profissional, ele vai permanecer no campo. Né? Nós precisamos de alguém, e isso é urgente, que produza alimento. Né? A gente não tem que partir para alternativas onde o jovem permaneça no campo. E essa é uma alternativa prática. Né? E o turismo é uma das atividades que mais desenvolve, mas é uma das atividades mais rentáveis. Né? E a gente está vendo hoje com a crise que a coisa está devagar, mas a gente observa nas feiras que as feiras, a venda de alimentos, a crise não conseguiu parar. Ela conseguiu dar uma diminuída de ritmo, mas nós conseguimos vender, nós conseguimos sobreviver. Então, eu queria fazer esse esclarecimento, contar, eu queria que você soubesse também o que está acontecendo, eu queria pedir essa casa, a gente já tem apoio de alguns vereadores e muitos, até eu comentei nas secretarias, eu faço agradecimento a algum vereador em específico. O que que me responderam dentro das secretarias todas que eu procurei, que nos auxiliam? Roger, se tu falar o nome de um, tu vai ser injusto. Porque todos, desde 2009, que passaram e foram presidente da Câmara, de alguma forma, sempre nos apoiaram. E sempre nos ajudaram. Então, dessa forma, eu trago da parte, não da prefeitura, porque eu não represento eles, mas da parte da agricultura familiar, da parte dos empresários, o agradecimento a esta casa e a cada um de vocês. Né? E também deixar que agora dia 9 nós teremos uma festa juliana, né? Nesses mesmos moldes, né? Uma festa juliana com feira, que inicia às 10 horas da manhã e vai durar 2 dias, né? Uma outra coisa interessante que eu queria dizer para vocês é o seguinte, eu sempre digo isso: se a associação acabasse hoje, um objetivo ela tinha alcançado, pois nós temos empresários na Boca do Monte que nós não nos conhecíamos. Nós tínhamos um café colonial que não sabia que tinha uma agroindústria de salame na Boca do Monte. Como o cara do salame não sabia que tinha um café colonial.
Então, nós já conseguimos fazer uma economia interna dentro do distrito, né? E agora a gente está expandindo isso. Eu queria agradecer a oportunidade aqui, qual vocês me deram, e dizer que há 2000 anos diziam que todos os caminhos iam a Roma, agora vão à boca do monte. Tá bom? Obrigado. Obrigado, Roger, por explanar as atividades, realizações do Distrito da Boca do Monte. Quero dizer para ti, para todos os moradores que aqui estão, que eu tenho um carinho especial pelo Distrito da Boca do Monte, porque nasci no Pasta Ferreira, Distrito da Boca do Monte. Então, sou natural de lá, meus familiares são de lá, então a gente tem um carinho especial pelo. E conte com essa casa, que todos os vereadores estão sempre à disposição de ajudar. Obrigado, Roger. Nós vamos entrar na discussão única e votação. Moção 4301-2016, autoria do vereador Admar Possobon, requer o envio de moção de congratulações à equipe de futebol americano Santa Maria Soldiers, pela conquista do gigante bol do Rio Grande do Sul. Em discussão. As coisas meio americanizadas assim, é difícil enrolar a língua. Mas parabéns a vocês pela conquista e representaram muito bem Santa Maria. Vereador Admar Possobon, o tempo regimental de até 10 minutos. Senhor presidente, vereador Luiz Carlos Forte, nossa saudação, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público que nos prestigia. Em nome do presidente Diogo Hertz, saudar a todos os atletas, comissão técnica, familiares dessa bela equipe de futebol americano Soldiers. Em nome da minha esposa, Giovana Rossi, saudar a todas as mulheres presentes nesse plenário. Justifico, senhores e senhoras, o motivo da solicitação dessa moção e quero dizer a todos, senhores e senhoras, que no mínimo 21 vereadores tiveram essa ideia de fazer a moção. E eu tive o privilégio do regimento me ajudar e ser o primeiro a protocolar, com diferença de um minuto dos outros vereadores. Então, o gordinho aqui deu uma de atleta e foi mais rápido e fez essa moção, mas todos os outros vereadores tiveram a mesma intenção para fazer essa homenagem aos senhores. Inicio a minha homenagem com essa reflexão. Ser guerreiro é saber que não existem atalhos para o destino e que, em hipótese alguma, haverá vitória sem luta e não haverá luta sem adversários. A derrota para o guerreiro nada mais é que o adiamento da inevitável vitória. O guerreiro é, por natureza própria, perseverante. Pensa em desistir, mas não desiste. Pensa em fugir, mas não foge. Pensa em vingança, mas não vinga. Se sente medo, não deixa dominá-lo. Tampouco deixa invadi-lo. O conhece apenas para evitá-lo. Assim, através do autodomínio, alcança a plenitude do não pensamento, onde o tudo se torna vazio e o guerreiro se torna com esse vazio, restando apenas o infinito amor. E não podemos falar em guerreiros sem lembrar do Santa Maria Soldiers, que foi fundado no dia 7 de dezembro de 2009, trazendo para a cidade de Santa Maria o novo esporte, futebol americano, que recebe esse nome em homenagem ao enorme contingente militar presente na cidade, sendo este o segundo maior do Brasil. A equipe é tricampeão gaúcha de futebol americano, tendo conquistado um campeonato em 2011 no PEDS, 2013-2016, Full PEDS.
Participa ainda de competições de nível nacional desde 2012, atualmente disputando a Liga Nacional de Futebol Americano. Conta com um elenco de 70 atletas, e aqui justifico não, para não citar o nome de todos, porque poderia esquecer algum. Mas a comissão técnica, liderada pelo técnico Gustavo Petter, sendo esse um ex-atleta da equipe. Uma noite inesquecível, é assim que o Gigante Bowl pode ser lembrado pelos fãs de futebol americano do Rio Grande do Sul. O futebol americano deu o maior passo de sua história dentro do nosso estado. No último sábado, dia 18, em uma noite fria, o estádio Beira Rio recebeu mais de 12 mil pessoas e a primeira edição do Gigante Bowl, a final do Campeonato Gaúcho. Com uma defesa forte e uma atuação destacada do corredor Guilherme Busanello, eleito o mais valioso da partida, o Santa Maria Soldiers derrotou o Juventude por 21-3 e chegou ao terceiro título estadual da equipe. Agora o elenco, que é comandado por Peter, volta as suas atenções à disputa da Liga Nacional, a segunda divisão do Campeonato Brasileiro. Assim concluo com a continuação da reflexão que iniciei em homenagem. O Santa Maria Soldiers alcançou seu objetivo, se tornou com seu caminho e desse ponto em diante, sabe que nada é impossível. Não há e nem haverá de existir barreiras insuperáveis, inimigos invencíveis ou caminhos que não possam ser percorridos. E também sabe que quanto quer alguma coisa, o universo inteiro conspira a seu favor. Fazendo a vida valer a pena, tentando sempre, desistindo jamais. Tornando o sonho verdade, o erro em acerto, a barreira em passagem, o desespero em solução, verdadeiro, simples, decidido e objetivo. Compreende a todos, mesmo sabendo que é incompreendido, com coragem, através da honra e pelo amor de sempre. Reconheço assim, e com a aprovação dessa moção, solicito o reconhecimento aos meus pares, desses gigantes que deram um show em campo. Parabéns aos Soldiers, que representaram tão brilhante a nossa cidade. E aqui, para encerrar, preciso dizer que eles tiveram um combustível, como uma máquina. E esse combustível chama-se Lourenço, um menino de apenas 6 anos, que tem um tumor no cérebro, que foi o combustível, sem dúvida, para vocês, e vocês serão o combustível dele. Sirvam nossas façanhas de modelo a toda a terra. Vamos colocar em votação a moção do vereador Admar Possobon. Moção, congratulações à equipe de futebol americano Santa Maria Soldiers. Vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem ao contrário. Aprovado, vereador, por unanimidade. A sessão está suspensa. Está suspensa a reunião. Pode ser aqui, a reunião está suspensa.
Apresente sessão. Ordem do dia, discussão única e votação. Redação final da PL 8377, de autoria da vereadora Marta Zanella, que institui o dezembro vermelho e inclui o evento no calendário oficial do município. Não tem discussão. Não tem botar em votação, já não. Coloca a discussão. Em discussão. Não havendo quem queira discutir, vamos colocar em votação. Vereadores que concordam, permaneçam como estão. Os que discordam, manifestem de forma contrária. Aprovado. Redação final da PL 8379, da autoria da vereadora Marta Zanella, que institui e inclui no calendário oficial do município de Santa Maria o Dia Municipal de Conscientização e Orientação do Lúpus Eritematoso Sistêmico LES e da outras providências. Em discussão? Em votação? Em votação, vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. Os que não estiverem de acordo, manifestem de forma contrária. Aprovado, vereador. Moção 3786, de autoria do vereador João Caos. Requer o envio de moção de congratulações ao CTG Os Nativos pelos seus 35 anos de fundação. Em discussão? Vereador João Caos, um espaço regimental de até 10 minutos. Tem que incluir esses dois na hora do dia aqui, depois consultar os adversários. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, público presente nesta casa e telespectadores da TV Câmara. Venho a essa tribuna, senhor presidente, para propor uma moção de congratulação ao nosso querido e já conhecido e, para não dizer, famoso já, CTG Os Nativos, lá da comunidade da Nova Santa Marta, da comunidade Santa Marta, da Coab. Temos aqui presente a Michele e o André, da Invernada Campeira. Também agradecemos a presença da Mirela e a Jordana, prendas do CTG, e também a Dilamara Soares, a patroa do CTG. Muito obrigado pela presença de vocês e nos engrandece a nossa casa a representação do CTG Os Nativos, que queremos, através dos vereadores, dos 21 vereadores, propor e aprovar uma moção pelos 35 anos desta entidade comemora, trabalhando e dando cultura àquela comunidade. Esta moção de congratulação proposta deste vereador busca ressaltar e valorizar o Centro de Tradições Folclore Os Nativos, que há 35 anos faz história cultivando com dedicação o ofício, a tradição gaúcha em nossa cidade. Os Nativos foi fundado em 25 de junho de 1951 por um grupo de tradicionalistas e moradores do conjunto habitacional Santa Marta. E o primeiro patrão foi o senhor Altamir Pires de Amaral e o coronel Ariovaldo Michel Maciel de Vargas, o seu patrono. São três décadas na comunidade de Santa Marta, enaltecendo a tradição rio-grandense nas áreas artísticas, campeiras e culturais. Seus associados estão sempre à disposição da comunidade. Em 2015, promoveram a campanha de agasalho, onde arrecadaram mais de 1.800 peças de roupas, que foram doadas em diversos locais. Neste ano, a arrecadação de agasalhos será durante a cavalgada da solidariedade, no dia 26 de junho.
todos os departamentos dos nativos, artístico, esporte e campeiro, são atuantes. Toda quinta-feira tem jantar, baile, cargo de um departamento, ou seja, cada departamento pega uma quinta-feira para que essa já tradicional janta das quintas-feiras naquela entidade. São destaques em eventos de Santa Maria e da região, as três invernadas artísticas, mirim, juvenil e adulto. Conta com um quadro social composto por 300 associados e tem como atual patrão o senhor Fernando Barbosa, que está viajando a Porto Alegre e não pôde estar presente. Conta com um quadro social composto, que eu já repeti, desculpe. Atualmente, promove eventos a entidades voltadas para o engrandecimento e o aprimoramento dos seus quadros social, com grande relevância para a comunidade. Alguns títulos que o Centro de Tradições Folclóricas Nativos recebeu: campeão brasileiro de tava, jogo do osso, em 2002. Campeão estadual de truco, seco, em 2006. Campeão brasileiro de truco, em 2007. E campeão da Enart Força B, de 2013. Também foi homenageado nessa casa, numa moção já oferecida pelos vereadores. Algumas competições que participam. Festa Campeira do Rio Grande do Sul, FECARPES, Encontro de Artes da Tradição, o Enarte, Festa Nacional dos Campeões, Juvenarte, Circuito Artístico Regionais e Estaduais. O Departamento Campeiro participa de rodeios das entidades da 13ª Região Tradicionalista e de outras regiões. Em interação com a comunidade, desenvolve algumas atividades no centro, tais como grupo de terceira idade, grupo de ginástica da terceira idade, atividades de fisioterapia da APAE e grupo de danças de salão. As crianças podem participar da Invernada Artística Mirim, da Invernada Artística Juvenil e das atividades com creches e escolas da comunidade. Não poderemos deixar de ressaltar aqui, senhores vereadores, as prendas e os peões. Primeira prenda adulta, Lidiane Carvalho. Segunda prenda adulta, Tayana Lombardo. Primeira prenda juvenil, Stefani Garzioli. Segunda prenda juvenil, Raniele Lima. Primeira prenda mirim, Diane dos Santos. Segunda prenda mirim, Daniela Maicá. E primeira prenda dente de leite, Jordana Soares. E segunda prenda de leite, Gabriela da Silva. E primeira prenda campeira mirim, Mirela da Silva. Primeira prenda, primeiro preão, Rafael de Oliveira. Segundo peão, Douglas Severo. Primeiro guri, Leonardo Arruda. E primeiro piá, Carlos dos Santos. Caros colegas, pelos 35 anos da estância, da existência, por ser um importante centro de tradições folclóricas, e por todas as razões citadas anteriormente, peço aprovação para esta moção de congratulação do CTG Os Nativos. Quero dizer aos senhores vereadores, senhoras vereadoras e o público que nos assiste, que conheço as atividades do Nativo e acompanho por um bom tempo. E é uma entidade, vereador Coronel Tavores, que também acompanha, é uma entidade que não reclama. É uma entidade que trabalha e busca com suas próprias forças, todas as semanas, todos os meses,
e por todos os anos, vereador Denadim, e sobrevive com o trabalho dos peão, das prendas, dos patrão, dos mirim, enfim, da comunidade, e é isso que se espera, cultuar a tradição, vereadora Marta Zanella, e ao mesmo tempo socializar, vereador Jorgeão, porque o nativo não trabalha por exclusão, o nativo trabalha por inclusão, ele acolhe a comunidade. Isso nós, que somos moradores daquela região, somos testemunha desta conduta. Por isso, nada mais justo, nada mais correto na possibilidade desta casa de oferecer esta moção de congratulação e homenagem pela história, pela conduta e pelo trabalho de cultuar a tradição desta entidade que tanto orgulha a região Oeste, a nossa cidade e, por que não, o nosso Rio Grande do Sul. Muito obrigado e parabéns aos nativos. Continua em discussão. Vamos colocar, então, essa moção do vereador João Caos em votação. Vereador Ovidio, quer discutir ainda, Ovidio? Ah, não pode, vereador. Vamos colocar, então... Pois não, vereador. Antes, presidente, eu gostaria de pedir o espaço da liderança do PTB para eu poder fazer minhas considerações. Concedido, vereador. Obrigado. Só tem 10 minutos para usar a tribuna. Estimado presidente em exercício, vereador César Guém, vereadores, vereadoras, público aqui presente, telespectadores de casa. Eu vim a essa tribuna mais para reforçar a moção que o vereador João Caos faz aos CTGs nativos. O CTGs nativos é uma entidade de trabalho muito importante, basta dizer os resultados que sempre o CTG alcança. Sempre são bons resultados em todos os certames que participa. Quero reforçar também que dentro do CTG, os nativos, todas as pessoas são muito bem acolhidas, o acolhimento é uma marca importante. E outra marca importante, vereadora Deile, no CTG, os nativos, é a sua culinária, uma culinária boa, simples, realmente gostosa, e dentro dos nativos, todos se sentem bem. Seria só isso para reforçar a moção do vereador João Caos. Obrigado. Questão de ordem, senhor presidente. Gostaria de pedir o espaço e liderança do PMDB logo após a votação. Então, a moção está em regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade pelos vereadores presentes nesta casa. Então, concedidos 10 minutos pela bancada do PMDB. Então, a sessão está suspensa por 10 minutos.
requerimentos para incluir na ordem do dia. Nós pedimos silêncio do plenário para nós continuar nossa sessão. Dois requerimentos para incluir na ordem do dia. A vereadora Marta Zanella estará apresentando. Primeiro requerimento é a autorização de viagem para os vereadores Isaías Romero e Anitta Costa Beber, com destino a Porto Alegre, com saída dia 28, após a sessão plenária, e retorno dia 30, após cumprir as agendas. Irão na audiência pública de financiamento do SUS, no DAER, projeto Cidade Limpa com o prefeito de Osório, e no dia 29 e 30. E o outro requerimento é a moção de congratulações ao judoca Maria Portela pela inclusão na lista dos selecionados pela Confederação Brasileira de Judô para os Jogos Olímpicos, de autoria do vereador Jorge Trindade. Então, consultar os lideranças para a inclusão na ordem do dia desses dois requerimentos. Vereador Manuel Badic, concorda? Vereador Marcelo Bisonho, vereadora Marta Zanella, vereadora Sandra Rebelato, vereador Werner Hempel, vereadora Anitta Costa Beber, vereador Pastor Don Charles concorda, vereador Luciano Guerra, vereador Ovidio Maier e o vereador Jorge Trindade. Então, está incluído na ordem do dia os dois requerimentos. Moção 4369, de autoria da vereadora doutora Deire Silva, requer o envio de moção de congratulações ao Esporte Futebol Clube pelos seus seis anos de fundação. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em regime de votação. E os vereadores, então, regime de votação, os vereadores que concordam pela mesma questão, os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes nessa casa. Requerimento 4379, de autoria do vereador Manuel Badic, requer inserção nos anais do texto Ciranda da Educação, de autoria da professora Márcia Teston, publicado no jornal A Razão, do dia 6 de junho de 2016. Em discussão? Para discutir, o proponente, o vereador Manuel Badic, pelo espaço de 10 minutos. Senhor presidente em exercício, vereador João Chaves, senhores vereadores, senhoras vereadoras, aqueles que estão nas nossas galerias e aqueles que, através da TV Câmara, presenciarão a nossa fala sobre a educação. Inicialmente, dizer que a educação tem como objetivo a interação social e cultural, oportunizando as mais diversas formas de expressão e a construção do conhecimento. O conhecimento é adquirido como base no progresso social. A educação social é importante para estarmos aptos para lidar com os fatos reais que cada vez se tornam presentes em nossas vidas. A violência, o aumento do índice de pobreza, as drogas, entre outros. Com a educação poderemos mudar este quadro, porque assim as pessoas serão orientadas para buscar condições de vida melhores. A importância da inserção deste texto nos anais desta casa se dá por tratar exatamente sobre esta questão, mostrando o quanto a educação pode transformar tudo e a todos, através deste texto elaborado pela professora e escritora Márcia Teston. Ciranda da Educação. Então, Márcia Teston, professora e escritora, presidente da Academia Iraiense de Letras e Artes. Ao escrever essa coluna, estou tornando um sonho realidade. Escrever um livro, dois livros, três livros, quatro, como já fiz, é fantástico. Escrever para um jornal é mais dinâmico, pois estabelecemos uma proximidade maior com o leitor e, desta forma, podemos somar, divergir, provocar e colaborar para com a construção de um mundo melhor.
principalmente para nossas crianças e jovens. Eu acredito na educação e escrevo sobre educação, palavras talvez vazias para alguns, mas, para mim, com muito significado, que traduzem a cultura de um povo. Como diz Saviani, da Revista da Educação de 2009, se a escola absorvesse em tempo integral a população em idade escolar nos vários níveis e modalidades de ensino, com qualidade e valorização dos envolvidos, todos os demais problemas estariam sendo encaminhados e resolvidos. Concordo e acrescento que a educação pode tudo, transformar tudo e todos. É a máxima instituição que tem o público disponível e pode orientar para o trânsito, trabalhar com ecologia e com o ambiente. Com a educação bem planejada, a música pode fazer parte das vidas e gerar empregos, e o esporte apresentar modalidades e estimular atletas, quem sabe, olímpicos, sem vícios. Se a escola conquistar a presença das famílias, com certeza teremos menos jovens nas ruas e menos traficantes ricos. A educação, se voltada para a profissionalização, começará a formar pessoas integradas e qualificadas, aptas para o mercado de trabalho, que futuramente poderão gerar renda e contribuir para com o desenvolvimento econômico. Educação é a alma de um povo e a fotografia de uma sociedade. E concluo com afirmações do mesmo Saviani, quando diz que ou assumimos a educação desta forma, ou devemos deixar cair a máscara e para de pronunciar discursos grandiloquentes sobre educação e em flagrante contradição com a prática que nega cinicamente os discursos proferidos. Educação é um investimento virtuoso. Educação é uma ciranda que ensina a cirandar, a transitar nas diversas áreas do conhecimento e da arte. É uma ciranda onde todos devem dar as mãos e cantar a mesma melodia, respeitando os diferentes timbres. É dançar, circular, como o sol, a lua, a terra, onde retornamos ao ponto de partida para recriar e acertar no abstrato círculo da vida, os compassos desiguais. Ouvi um dia, não sei de quem, ou li um dia, não sei onde, que o jovem é mutável e instável, como o outono, e que a criança deve ser criança no tempo de ser criança, para que quando adulto, aqueles não ajam em desequilíbrio moral e social, e esses não queiram agir como crianças. E na minha redação afirmo que a educação é a única via para a orientação destes seres em formação. Um agradecimento a Deus pela oportunidade de se andar entre vocês. Um brinde aos professores, protagonistas da história, cuja interpretação e paixão seduziram-me as letras. Que este espaço possa ser compartilhado com você, educador, para convidarmos a comunidade a visitar sua escola por ocasião de eventos em que a educação seja a prioridade. Vamos se andar. Dependendo do juiz, do escritor ou do artista, é o ponto de vista. E parabenizo a Márcia Teston por esse texto e dizer que, para ser um médico, para ser um advogado, para ser um veterinário, para ser um colega parlamentar, todos nós passamos pelo mesmo caminho, pela educação. Sem a educação, nós jamais vamos transformar a nossa cidade, o nosso país e a transformação da humanidade. Obrigado.
Em discussão? Não havendo mais quem queira discutir, em regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão e os que discordam se manifestam diferente. Aprovado por unanimidade pelos vereadores presentes nessa casa. Requerimento número 10, de autoria do vereador Isaías Romero e vereadora Anitta Costa Beber, de autorização de viagem para a viagem com destino a Porto Alegre, saída no dia 28 após a sessão plenária, 28 de junho, e retorno dia 30 de junho após as agendas. Questão de ordem. O vereador Jorjão não vai mais? Eu queria se inserir que é da Comissão de Saúde, mas ele desistiu. Em discussão? Está em discussão o requerimento de viagem. Não havendo quem queira discutir, em regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes nessa casa. Só para referendar também que eles estão referendados pela Comissão de Saúde para esse debate do SUS, onde o nosso deputado Valdeci Oliveira aqui esteve na nossa comissão na semana passada, e além de falar sobre o debate H1N1, né, ele pediu que essa casa se fizesse representada nessa reunião, onde eles terão um debate antes de participar lá em Porto Alegre, amanhã, aqui em Santa Maria. Requerimento 97, de autoria do vereador Jorge Trindade. Moção de congratulação à judoca Maria Portela pela inclusão na lista dos selecionados pela Confederação Brasileira de Judô para os Jogos Olímpicos. Em discussão, para discutir o proponente, vereador Jorge Trindade, pelo espaço de 10 minutos, eu gostaria que o plenário se mantivesse em silêncio, garantindo a palavra do vereador na tribuna. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, tarde de hoje, essa moção que nós colocamos em discussão, vereadora Anitta, estando presente a professora Aglaia aqui, que de certa forma representa um projeto maravilhoso, e representa a Maria Portela. Então, a presente moção de congratulação tem a satisfação de parabenizar a judoca Maria Portela, que irá participar da Olimpíada do Rio de Janeiro no dia 1º de junho. Foi a vez de Maria Portela, 28 anos, ver o seu nome na lista dos selecionados pela Confederação Brasileira de Judô, CBJ, para os Jogos Olímpicos. Mesmo que já soubesse extraoficialmente da sua convocação, até pelo seu belo desempenho no ranking mundial, terminou na 14ª posição na categoria. Sendo a melhor brasileira, Maria Portela, preferiu aguardar a divulgação oficial, realizada por meio da página da CBF no Facebook, na manhã da quarta do dia 1º de 6, junto à atleta de Santa Maria, outros 13 nomes também foram anunciados pela Confederação, além da Maria, mais dois gaúchos, Felipe Tadai, 60 quilos, e Mayra Aguiar, 78 quilos, todos da Sojipa, Clube de Porto Alegre. É a terceira vez consecutiva que o judô do Rio Grande do Sul, terá 3 integrantes na equipe olímpica. Maria Portela, natural de Júlio de Castilhos, mas se mudou para Santa Maria aos 6 anos, após o falecimento do seu pai, com a mãe, Dona Cirlei, e os 4 irmãos, passaram por um período grande de dificuldade financeira em Santa Maria. Aos 9 anos de idade, começou a treinar com a professora Aglaia Pavani, do projeto Mão Dadas, realizado nas dependências da Escola Estadual Augusto Rusk, na Coab Santa Marta, onde deu seus primeiros ipons
no judô. Maria Portela, aos 11 anos de idade, no aeroporto de São Paulo, na companhia da professora Aglaia, perguntou: que avião é aquele que está descendo? Para onde vai? A professora Aglaia respondeu: é um Boeing 147 e provavelmente vai para a Europa. Então Maria, impressionada, disse: eu também vou decolar em um avião igual para a Europa. Segundo a professora Aglaia, Maria sempre foi uma aluna dedicada, determinada em seu sonho. Era disputar uma Olimpíada. Aos 15 anos foi morar em Santa Catarina para dar continuidade no seu treinamento. Após, decidiu que iria disputar a Olimpíada e se mudou para a cidade de São Paulo para ingressar no projeto social do professor Henrique Guimarães. Ganhou o campeonato em São Paulo aos 19 anos. Ingressou na seleção brasileira de judô, retornou para o Rio Grande do Sul, onde atualmente Maria compete pela Sojipa de Porto Alegre. A categoria da raçudinha dos Pampas, apelido dado pelo ex-colega da Sojipa e bicampeão mundial, deputado federal João Derli. Talvez seja mais difícil entre as mulheres. Nada que desmotive a atleta. Maria vai para a sua segunda Olimpíada. Na primeira, em Londres, em 2012, ela foi eliminada logo em sua primeira luta. Esse esporte transformou a vida de Maria. Teve a oportunidade de conhecer vários países diferentes, culturas, mas somente em 2012 conseguiu realizar seu sonho de participar de uma Olimpíada. Classificou-se em oitavo do mundo, após consagrar-se campeão pan-americana, o que parecia apenas um sonho distante, tornou-se uma realidade. Porém, mesmo com muitos anos de prática no esporte, não tinha noção da grandiosidade de uma Olimpíada e acabou não se preparando psicologicamente. Sofreu por não ter lutado como gostaria e até chegou a pensar em desistir do judô, mas a família e seus amigos a apoiaram e voltou com forças renovadas e determinadas a fazer diferente e a conquistar a vaga na Olimpíada deste ano, do Rio de Janeiro. Depois de 4 anos de muito treino, em busca da evolução e competições para alcançar pontos no ranking mundial, conquistou a vaga para a segunda Olimpíada. De acordo com Maria, é a oportunidade de representar meu país, minha família, meus amigos e a minha cidade do coração, que é Santa Maria. Me motiva dar o meu melhor e lutar com raça. Obrigada aos santamarenses por sempre me acolherem com carinho e pelas mensagens de incentivo que com certeza fazem de toda a diferença durante esta jornada. A conquista de Maria serve um alerta aos poderes públicos, privado. Maria, inclusive, faz um apelo que os futuros potenciais no esporte, principalmente os que surgem de projetos sociais, não sejam ignorados, que os poderes públicos e privados prestem mais atenção aos projetos sociais. Nós conseguimos driblar os problemas. Que não se percam novos talentos, como nós podem ter muitos outros. É uma vitória para Santa Maria. Assim cabe a nós, enquanto membros desse poder legislativo, senhores vereadores, parabenizar, congratular, vereador Marcelo, com esta que é uma judoca, vereador Ovidio, que com certeza leva o nome da cidade de Santa Maria e sai de um projeto maravilhoso, que é a professora Aglaia, que está aqui, projeto Mão Dadas, que, de iniciativa de muitos risotos, né, professora, de muitos movimentos, está aí representando, com certeza, né, a nossa cidade de Santa Maria. Por isso,
que todos prestem atenção aos projetos sociais e que não percam esses novos talentos. Assim cabe a nós, então, com esta moção, a esta judoca erradicada em Santa Maria, representando Santa Maria, Maria Portela, pela participação nas Olimpíadas do Rio de Janeiro, não apenas potenciando as suas qualidades desportivas, mas igualmente as suas qualidades humanas, ajudando a crescer e a tornar-se exemplo para novas gerações que lhe seguem, tais com resultados, só têm sido possíveis com muito sacrifício, trabalho e muita persistência. Para isso, na tarde de hoje, ela gostaria muito, conversou conosco, de estar presente, mas pelos seus treinamentos, inclusive na Europa, que está potencializando aquilo que é o atleta da Maria Portela, aquilo que vai potencializar, Deus queira, uma medalha, mais uma vez, para o judô, para a equipe brasileira. Ela mandou uma mensagem, senhor presidente, que nós gostaríamos de botar rapidamente, alguns segundos, para finalizar essa moção, nesses poucos segundos que nos restam, né, que é a cidade de Santa Maria, aos seus instrutores, a professora Aglaia, como todos. Seria isso, senhor presidente. Gostaríamos, então, de parabenizar o vereador Jorjão por essa moção tão especial, a nossa atleta santamariense, que vai encher de orgulho todos os santamarienses representando o nosso país nas Olimpíadas. A professora Glaia, que está aqui. Então, nós vamos, né, que leve realmente o nosso abraço desse poder legislativo, e que tenha muito sucesso a nossa atleta que vai nos representar nesses Jogos Olímpicos. E isso demonstra que vale a pena investir no social e que, como é importante, quando as mãos estão dadas e estão aliançadas num sonho. E a nossa atleta, com certeza, estará nos representando muito bem. A moção está em regime de votação. Os vereadores que concordam permaneçam como estão e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade pelos vereadores presentes nessa casa. Senhor presidente, uma questão de ordem. Eu gostaria de solicitar o espaço da liderança da rede de sustentabilidade para poder tirar uma foto aqui com a mestra, né, dessa grande judoca, que é a professora Aglaia. Então, estamos interrompendo a sessão por 10 minutos, suspendendo a sessão por 10 minutos. Após os 10 minutos da rede, eu solicito os 10 minutos da bancada do Partido Progressista e uma reunião que eu gostaria que o vereador Paulo Ayrton Denardim convidasse os demais colegas. Senhor presidente, está nos visitando a nossa casa, está lá na presidência, o empresário Davis Scalcon, juntamente com o engenheiro Altamir. O assunto com referente à questão dos bombeiros. Então, nós queremos convidar a comissão que foi constituída nessa casa, vereador César Guim, vereador Coronel Vargas, vereador Luciano, e também todos os vereadores que puderem participar logo após o recebimento aqui no plenário, para que pudessem ouvi-los referente a esse importante tema da nossa cidade que está acontecendo no dia de hoje, nos dias de hoje. Então, a sessão, questão de ordem, vereador Marcelo. Eu gostaria de solicitar o espaço de liderança da bancada do PDT na tribuna e que nós pudéssemos também discutirmos essa questão da sessão, porque nós estamos aí, ou temos sessão ou não temos sessão, porque tem uma série de assuntos que estão pendentes na cidade, hoje sem assuntos importantes em Santa Maria,
E nós vamos suspender no meio da tarde, terminou a sessão de hoje. E a população está aí nos acompanhando, nos cobrando. Então eu quero utilizar a tribuna da Câmara em nome da bancada do PDT, que nós estamos durante a sessão, já antecipamos o horário, e nós vamos hoje, pelo jeito, ficar sem sessão durante a tarde. Então, em primeiro momento, nós temos o pedido do vereador Jorge Trindade, depois o espaço da bancada do progressista. A sessão está suspensa por um espaço de 20 minutos. E convido todos os vereadores para estar junto aqui com o vereador Jorjão para tirar uma foto com o homenageado. Marcelinho está eleito já, né? Então ele está. Você já é prefeito. Está eleito, né? Verificação de quórum, senhor presidente. Vereadora Admar Pozobon, vereadora Anitta Costa Beber em plenário, vereador César Guen, vereador Daniel Diniz, vereadora doutora Deile Silva em plenário, vereador Isaías Romero, vereador pastor João Chaves em plenário, vereador João Caos, vereador Jorge Trindade, vereador Luciano Guerra em plenário, vereador Luiz Carlos Forte, vereador Manuel Badke, vereador Marcelo Bisonho em plenário, vereadora Marta Zanella em plenário, vereador doutor Ovidio Maier, vereador Paulo Denartin, vereador Jorge Trindade em plenário, vereadora Sandra Rebelato em plenário, vereador Sérgio Sequim, atestado médico, vereador doutor Tavores Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas, vereador Werner Hempel em plenário, vereador doutor Ovidio Maier em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Havendo quórum,
Em comunicação de liderança pela bancada do PDT, o vereador Marcelo Zapizoni, pelo espaço de 10 minutos. Senhor presidente, vereador Pastor João Chaves, que está conduzindo os trabalhos da nossa sessão, senhoras vereadoras, público aqui presente, quero utilizar a tribuna em nome da bancada do PDT no início da nossa sessão plenária, porque a gente tem debatido, tem acompanhado o vereador Luciano Guerra, o vereador Dr. Werner Hemp, essa questão que envolve um dos temas hoje que está angustiando a população de Santa Maria, que é a área da saúde. Nessa grande crise que a nossa cidade está vivendo, esse momento de dificuldade que nós estamos passando, e que a cidade há muitos anos vem levando com a barriga e não está resolvendo os problemas maiores que envolvem a saúde em nosso município. A gente tem sido procurado por muitas pessoas, tem andado nas comunidades, onde estivemos conversando com famílias, doutora Deile, pessoas que não têm plano de saúde, pessoas que não têm mais para onde pedir socorro. E é muito triste a gente ver a situação que essas famílias, as pessoas carentes, o povão da cidade, principalmente, está passando nesse momento. Está aí hoje no jornal A Razão, estampada uma matéria que sintetiza e traduz tudo que nós estamos vivendo e passando na saúde pública em Santa Maria. Uma senhora, empregada doméstica, ficou 3 dias sem poder trabalhar, pessoas que ganham, conforme o trabalho, ganham através das suas diárias, tentando resolver o problema dos seus filhos. Uma menina de 3 anos, ela ficou 6 horas na UPA esperando atendimento. Na UPA não, no pronto atendimento do patronato, não foi na UPA. No pronto atendimento do patronato, ela mora lá no Parque Pinheiro Machado. Isso foi na semana passada. Essa semana ela retornou e ficou mais 5 horas esperando o atendimento. Foi constatado que a sua filha, de 3 anos, está com pneumonia. Um dos pulmões da menininha está comprometido. Então, esse, para mim, hoje, é um tema que a nossa cidade tem que fazer uma discussão profunda, porque as pessoas estão cobrando, e com razão. Hoje, quem não tem plano de saúde em Santa Maria está completamente desassistido. Temos algumas áreas que tem o esforço humano de enfermeiros, psicólogos, médicos, técnicos de enfermagem, fisioterapeutas, enfim, todo mundo que trabalha na saúde, na área pública, tem o seu esforço. Mas a gente sabe que a estrutura, as condições e a falta de planejamento e de decisões em nossa cidade estão nos levando a uma crise profunda em que as pessoas que não têm plano de saúde estão perdendo a vida. Elas não têm um bom atendimento, elas não conseguem uma internação num local público, o hospital universitário está superlotado, a UPA está superlotada, não consegue fazer um exame laboratorial, não consegue fazer um tratamento contínuo, se tiverem uma situação mais complicada, que necessitem do acompanhamento do poder público, do Sistema Único de Saúde. Tivemos a filantropia comprometida no Hospital de Caridade e as pessoas com tratamento de câncer que lá tinham o setor de oncologia perderam esse serviço. O Caridade está até hoje esperando para receber e as pessoas estão até hoje esperando para dar continuidade aos tratamentos. Muitas delas já perderam a vida. Pessoas que têm câncer em Santa Maria, que não têm uma Unimed, que não têm um plano de saúde, não têm IP. E aí corre para onde? Faz o quê? E ao mesmo tempo a gente debate na cidade e vem nessa novela de 10 anos se arrastando em Santa Maria do hospital regional. Estamos aí na metade do ano, não tem previsão de gestão, não temos nenhum prognóstico, usando um termo da área da saúde, que possa dizer à população de Santa Maria que aquele hospital vai funcionar. Temos aí o Hospital São Francisco, que as irmãs franciscanas
apresentaram como um grande projeto para Santa Maria, para atender SUS, pessoas que não têm plano de saúde, 460 leitos para serem construídos, mais de 1.000 empregos diretos de carteira assinada na área da saúde, uma cidade que forma a cada semestre inúmeras pessoas com graduação na área da saúde, vereador Demar Possobon. E aí a cidade, o município, a prefeitura, cria uma série de impedimentos, uma série de obstáculos, está lá o hospital até agora inviabilizado, não se fala mais. Qualquer cidade no Brasil faria o possível e o impossível para ter hoje um centro universitário franciscano, como nós temos em Santa Maria. Qualquer cidade no Brasil criaria todas as condições para que aquele hospital que aqui em Santa Maria as irmãs tentaram construir fosse já construído para garantir. Nós temos hoje cidades que nem universidade tem, e hoje tem mais atenção, mais condições, mais investimentos na saúde, menos problemas que a nossa cidade, que tem aí 8, 9 universidades, que forma pessoas na área da saúde, e a nossa cidade não absorve porque tem esses dilemas. Então eu quero aqui mais uma vez dizer que o Hospital Regional de Santa Maria, essa novela de 10, 12 anos, que foi promessa eleitoral, que estaria pronto e funcionando como a 8ª maravilha do mundo, está lá praticamente concluído. Foi investido 45 milhões de reais de dinheiro público, impostos da população, esses impostos caríssimos que a cidade e o cidadão paga para viver. Está lá até agora sem ter nenhum tipo de procedência e garantia que ele irá funcionar nos próximos meses em nossa cidade. Estamos vendo agora declarações. Ontem foi feita uma audiência pública em Porto Alegre. O deputado Valdeci Oliveira, presidente da Comissão de Saúde, chamou essa audiência pública em Porto Alegre. E agora a angústia do Estado é o que nos diz respeito à aquisição de equipamentos, do mobiliário, da estruturação para colocar em prática o hospital. Mas isso agora, com a obra concluída, nós estamos falando desde 2013, quando entramos aqui na casa, doutora Adele. Quando nós estávamos na presidência da casa, vereador Isaías Romero, vereador Maneco, sempre trabalhamos e tratamos disso na Comissão de Saúde. Desde lá nós estamos alertando o governo do Estado que o hospital regional estava se encaminhando para a sua conclusão, não tinha nem previsão de aquisição de equipamentos, que são caríssimos, equipamentos importados, que às vezes não depende só do recurso, depende de tempo. E agora estão dizendo que não sabem quem vai ser o gestor do hospital, que tem possibilidades aqui, ali e acolá, e que o impedimento agora é a aquisição dos equipamentos, a contratação de pessoal e o mobiliário para o hospital. Isso, mais uma vez, deixa muito claro que não tem planejamento para enfrentamento na saúde. Até não tem, porque quem está hoje responsável por resolver isso são pessoas que têm plano de saúde. Eles não precisam do SUS. Eles não sofrem como as mães, ou os pais, ou os filhos estão sofrendo, como é o povo de Santa Maria sofre, para enfrentar o que enfrenta hoje no sistema de saúde. Não dói neles. Então é fácil, vai resolvendo quando puder, a hora que der, porque quando precisa, quando dá dor de cabeça, quando dá febre, corre para a Unimed, corre para o IP, porque estão amparados. Os que não estão amparados estão aí, à mercê do tempo, da vida e dos milagres. Então essa é uma grande verdade, que infelizmente a nossa cidade é uma referência na área de educação nacional, tem a maior universidade pública do interior do Brasil, com formação de vários e vários cursos de graduação na área da saúde, e nós não conseguimos estruturar a UPA e a Casa de Saúde, que tem leitos hoje lá, que poderiam ter sido recuperados, vereador Romero, com investimentos, poderia dobrar a capacidade de leitos na Casa de Saúde, que não estão sendo utilizados. Hospital regional parado, construído, uma novela há 10 anos, que não sai do papel. E o Hospital São Francisco já podia estar sendo erguido para, quem sabe, no ano que vem, final do ano que vem, estar pronto à disposição de Santa Maria. Então, são desafios que a nossa cidade tem que enfrentar, que tem que resolver. E eu volto aqui a dizer que é o que a gente está ouvindo. Cada dia que sai, cada dia que conversa, cada dia que visita um posto de saúde, ouve do povão. Nós, o povo da cidade, que não tem plano de saúde, está desassistido. Está completamente perdido.
E aí a nossa saúde está sim em Santa Maria na UTI, está vivendo uma grande crise, faltam médicos, faltam definições, faltam decisões, pessoas que eram para estar responsáveis pelos postos de saúde, que estão ali com cargo de confiança, assinando efetividade de pessoas que não estão trabalhando, e nós estamos vivendo hoje essa dificuldade em Santa Maria. Estamos aqui mais uma vez trazendo essa angústia. E quero aqui dizer ao vereador Daniel Diniz, antes de concluir, que fez um contato conosco, que está aí recolhendo assinaturas para uma possível discussão, deu uma CPI para investigar, para dar uma resposta à população. O vereador Daniel Diniz pode contar com o nosso voto e com nossa assinatura, porque a cidade de Santa Maria não pode mais ficar à mercê do como está da saúde pública no município. Obrigado. Dando continuidade à ordem do dia, projeto em segunda discussão e votação. Projeto de lei 8370, de autoria da vereadora doutora Deile. Altera dispositivos da lei municipal 5360 de 2010, que obriga as empresas de localização de terminais de computadores a manterem cadastro de seus usuários. Sofreu emendas por parte da autora. Parecer favorável da Procuradoria Jurídica, parecer favorável da Comissão de Constituição e Justiça, parecer favorável da Comissão de Políticas Públicas e projeto e emenda à disposição na diretoria dessa casa. Em discussão, para discutir a proponente do projeto, vereadora Deile, pelo espaço de 10 minutos. Excelentíssimo senhor presidente em exercício, vereador João Chaves, prezadas colegas, prezados colegas, público que se encontra neste momento aqui nas nossas galerias e telespectadores do canal 16. Eu venho discutir sobre o projeto de lei 8370 de 2016, que altera algumas disposições que já estão em vigor no município aqui de Santa Maria. A lei 5360 de 2010 tem a seguinte redação: obriga as empresas de locação de terminais de computadores a manterem cadastro de seus usuários. Nesta lei não pôde ser fiscalizada porque faltavam alguns dados importantes. A alteração referida nesse projeto de lei nada mais é que a busca da efetivação da legislação e também uma melhor especificidade na sua redação, para não existir dúvidas ao seu cumprimento. Na lei atual, as empresas, a exemplo de lan houses, são obrigadas a manter cadastro de seus usuários. Todavia, não traz a obrigação de que estes mesmos clientes apresentem, no momento do cadastro, um documento de identidade com foto. Ou seja, qualquer um de nós poderíamos chegar lá e nos cadastrarmos com o nome que gostaríamos, etc. e tal. Então, não serviria, na realidade, para um controle de quem estaria ocupando essas lan houses. Com isso, propomos, primeiramente, deixar esclarecida esta questão e determinar que as pessoas que vão até esses estabelecimentos utilizarem dos serviços da internet apresentem, quando da realização do seu cadastro, um documento oficial com foto para garantir ao atendente a confirmação da sua real identidade. Posterior a isso, verificamos que esta lei não trazia nenhuma penalidade. Ou seja, se a empresa não mantivesse o cadastro, no momento que ocorreria a fiscalização, não existe nenhuma sanção para esse descumprimento. E este fato é bastante importante, porque não adianta existirem leis se sua execução não prevê sanções pela sua inobservância. Esta proposta legislativa, como mencionei, tem como seu principal viés a melhoria de um importantíssimo ditame legal, porque nós sabemos que hoje nós falamos muito de segurança virtual, e é um tema que está cada vez mais presente. Assim, por entendermos a pertinência deste assunto,
bem como temos o amparo regimental, constitucional e legal, atestado pelos pareceres da Procuradoria-Geral e da CCJ, é que peço o apoio dos meus colegas para que possamos aprovar esse projeto de lei. Muito obrigada. Projeto continua em discussão. Para discutir, o vereador Cornel Vargas, pelo espaço de 10 minutos. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras, o público que nos assiste nas galerias do canal 16. Serei muito breve, doutora Daly, em dizer aqui do meu pleno apoio a este projeto. Por quê? Porque eu já fui vítima de tudo isso. Em 2012, durante a nossa campanha eleitoral, uma lan house foi utilizada para denegrir o meu nome, inclusive se utilizando de todo o material de campanha. E, imediatamente, quando nós percebemos este fato, nós nos dirigimos imediatamente à Polícia Federal e na Polícia Federal protocolamos uma ocorrência. Essa ocorrência acabou sendo investigada e chegaram nessa lan house, através do IP do computador, chegaram na lan house. Né? Bandidos que nós sabemos, eu sei quem foi, mas eu não tenho como comprovar isso, e eu aguardava com muita ansiedade que a Polícia Federal pudesse fazer. Mas, por falta desta lei, vereadora, a Polícia Federal acabou não conseguindo chegar no nome desses bandidos. Bandidos que eu tenho conhecimento de quem são, porque eles se utilizaram de dois locais, uma lan house e uma associação sindical, né, que era contra a minha candidatura, e acabaram, então, me prejudicando e muito nesse momento. Então, eu quero apenas dizer aqui que estamos com a lei que esta está sendo colocada aqui, este projeto, doutora Daly, está incidindo exatamente na impunidade, do fator de não permitirmos a impunidade. Porque se nós já tivéssemos tido ela lá atrás, esses bandidos aí estariam sendo punidos com severidade. Era isso, senhores, muito obrigado. Projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, em regime de votação. Os vereadores que concordam, pelo menos com estão, os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes nessa casa. Questão de ordem, vereadora Sandra. Senhor presidente, nós acabamos de receber na CCJ um projeto de lei muito importante e que precisa ser analisado pelos colegas ainda na sessão de hoje. Solicito que seja interrompida a sessão para uma reunião da CCJ e também da Comissão de Orçamento e Finanças, que nós poderemos fazer conjuntamente. Esse projeto visa uma série de soluções, inclusive para a saúde, que é o grande problema que nós estamos vivenciando. Então, a sessão fica suspensa por 20 minutos para a reunião das comissões. Conhecimento do plenário. A Comissão Especial para o Acompanhamento dos Procedimentos de Estrutura Relacionada à Saúde foi instalada no dia de hoje, como presidente, o vereador Pastor João Chaves, vice-presidente, o vereador Daniel Diniz, e relator, o vereador João Caos. E como secretário, Léo Cortes, chefe de gabinete do vereador Pastor João Chaves. Não, essa comissão, então, não terá nenhum gasto, não vai onerar a casa. As reuniões acontecerão todas as segundas-feiras, às 10h30 da manhã, na sala de reuniões. Excepcionalmente, essa segunda-feira, que vai acontecer às 13h30, mas as demais serão às 10h30 da manhã, e todos os vereadores são convidados a comparecer junto, se quiser, nas reuniões. Então, de ordem, presidente. Eu sugiro também que cada vereador da comissão coloque um assessor seu na comissão. E o meu já está escalado, vai ser a Carla.
que é chefe de gabinete, que vai comparecer nas reuniões, todas as reuniões da, da comissão também, para ajudar a assessorar o processo. Com certeza. Todos os chefes de gabinete, aqueles que serão indicados, então, pelos vereadores, estarão juntos. Nós temos um projeto de lei, número 8398 do Executivo, para inclusão na ordem do dia, em primeira discussão. Projeto de lei número 8398 do Executivo, autoriza a abertura de decreto adicional especial na lei orçamentária anual, no valor de R$ 430.000 e da outras providências. Então, para inclusão na ordem do dia, em primeira discussão, vamos consultar as lideranças de bancadas. Vereador Mário Albade, concorda. Vereador Marcelo Bisogno, concorda. Vereadora Marta Zanella, concorda. Vereador Sandra Rebelato, concorda. Vereador Werner Hempel, concorda. Vereadora Anitta Costa Bebre, concorda. Vereador Pastor João Chaves, concorda. Vereador Luciano Guerra, concorda. Vereador Ovidio Maier, concorda. Vereador Jorge Trindade, concorda. Então, está em inclusão na ordem do dia. Então, projeto de lei 8398, de autoria do Poder Executivo, autoriza a abertura de crédito adicional especial na lei orçamentária anual no valor de R$ 430.000 e da outras providências. Em discussão, não havendo quem queira discutir, passa para a segunda discussão e votação, numa sessão extraordinária, logo após o encerramento desta sessão. Como as bancadas, houve um acordo de bancadas, suprimiram pelas comunicações e grande expediente, permanecendo na mesma ordem na próxima sessão. Eu sei que sou voto vencido, mas já é a terceira sessão que a gente não fala. Suprime o primeiro, o comunicação e grande expediente. Eu tinha interesse, eu não sou líder, não tenho espaço de liderança, foi usado há pouco aí. É que houve um acordado, mas eu estou querendo só deixar registrado. Vamos parar um pouco de suprimir, eu quase não falo aqui porque não tem espaço. Depois o senhor consulta a sua bancada, então, para acertar esses ajustes mais daí. Não é questão de consultar a bancada. Eu tenho outros vereadores que também desejam falar, como eu penso. Eu acho que a gente tem que ter debates, ainda mais nesse momento, para... Estamos passando, mas tudo bem. Só eu vou deixar o meu desconforme. Tá bom. É seu direito, é sua opinião. A sessão, então, está encerrada e logo a 2 minutos vamos convocar uma sessão extraordinária para, assim, votarmos o projeto de lei número 8398 executivo. Dando abertura à nossa sessão extraordinária do dia
23 de junho de 2016. Verificação de quórum, vereadora Marta Zanella. Verificação de quórum, senhor presidente. Ademar Pozzobon, vereador Ademar Pozzobon, em plenário. Vereadora Anitta Costa Beber, em plenário. Vereador César Guerra, em plenário. Vereador Daniel Diniz, vereadora doutora Deire Silva, em plenário. Vereador Isaías Romero, em plenário. Vereador Pastor João Chaves, em plenário. Vereador João Caos, em plenário. Vereador Jorge Trindade, em plenário. Vereador Luciano Guerra, em plenário. Vereador Luiz Carlos Forte, vereador Manuel Badica em plenário, vereador Marcelo Bisonho em plenário, vereador Marta Zanella em plenário, vereador Dr. Ovidio Maia em plenário, vereador Paulo Ayrto Denardim em plenário, vereadora Sandra Rebilato em plenário, vereador Sérgio Sequim, atestado médico, vereador Dr. Tavores Fernandes em plenário, vereador Coronel Vargas em plenário, vereador Werner Rippe em plenário. Temos quórum, senhor presidente. Projeto em segunda discussão e votação. Projeto de Lei 8398, de autoria do Poder Executivo, autoriza abertura de crédito adicional especial na Lei Orçamentária Anual no valor de R$ 430 mil e dá outras providências. Em discussão? Não havendo quem queira discutir, em regime de votação. Os vereadores que concordam, permaneçam como estão, e os que discordam se manifestam de forma diferente. Aprovado por unanimidade dos vereadores presentes nesta casa. Questão de ordem, presidente. Eu solicito, então, a dispensa da leitura e votação da redação final do projeto de lei executivo 8398, votado nesse instante. Então, consultando as lideranças? Então, concordado. Questão de ordem, senhor presidente. Só queria deixar registrado o empenho da vereadora Sandra Rebelato, que articulou aqui nesta casa a importância desse projeto, claro que a participação de todos nós, mas eu acho que é a hora do reconhecimento pelo trabalho que ela fez na tarde de hoje. Tudo bem. Então, a sessão extraordinária está encerrada. Uma boa noite a todos.